na valente terra nordestina. Lá nas paragens de Exu, Pernambuco, quando Luiz Gonzaga ainda era menino, queria porque queria conhecer o Virgulino Ferreira, que atingia o ápice da fama. Acompanhando o velho Januário, tocador de fole, pelos bailes da região, o futuro sanfoneiro ia treinando com o instrumento e a música que se traz no sangue. Todos já sabiam que Lampião também tocava sanfona de oito baixos. Esse era um dos ferrenhos motivos pelos quais Luiz queria conhecê-lo. Embora tenha dito mais tarde que Virgulino tocava desafinado e que havia gente no bando que tocava direito. A família de Luiz não queria contato com o bando de Lampião, alegando as atrocidades cometidas pelo bandido. Pelas pistas escorregadias da entrevista do cantor, vamos nos situar em 1926. Quando correu o boato que Lampião iria a Juazeiro do Norte, Luiz Gonzaga animou-se uma vez que Exu era ponto de passagem do cangaceiro. E no segundo boato, quando se falou na aproximação do cangaceiro, muitas famílias de Exu abandonaram suas casas e foram se esconder no mato. Gonzaga protestava em ficar, mas a mãe não consentiu. Passaram a noite em um esconderijo na Caatinga. No outro dia, na dúvida, a mãe de Gonzaga indagou se ele tinha coragem de ir até a rua, saber se Lampião já havia passado. Gonzaga foi, e quando retornou ao esconderijo, veio brincando aos gritos que todos corressem, que Lampião estava chegando. O resultado é que levou uma boa pisa. O povo que havia corrido para passar a noite no mato se arrependeu e voltou. Somente sua família permaneceu isolada na Caatinga. O futuro artista diz que perdeu a única oportunidade de conhecer Lampião, além de levar a surra. Tempos na frente, já no Rio de Janeiro, Gonzaga iniciava a vida com a sanfona e tocando coisas alheias, em trajes elegantes. Quando começou a tocar em indumentária de cangaceiro e compondo suas músicas nordestinas, as portas começaram a se abrir. Assim o Brasil ganhou um dos maiores artistas da história e se fechou para um possível cangaceiro medíocre do grupo de Lampião. A música de Gonzaga fez o Brasil feliz.